Patriarca caldeu sacou: o aborto é matar à maneira de Caim. A prática do aborto provocado repete o que aconteceu no caso de Caim, que cometeu o primeiro homicídio premeditado relatado na Bíblia. E para a Igreja, toda a vida humana, incluindo a vida do nascituro, tem sua dignidade e tem o direito de ser protegido. É o que escreve o patriarca dos caldeus, cardeal Luís Rafael I Sacô, num texto publicado no site do patriarcado, no qual também citou o parágrafo da encíclica Evangelium Vitae, em que o Papa João Paulo II lembrou que, na interrupção voluntária da gravidez, é suprimido um ser humano que começa a desabrochar para a vida, isto é, o que mais de inocente em absoluto se possa imaginar. Nunca poderia ser considerado um agressor, menos ainda um injusto agressor. É frágil, inerme e, numa medida tal que o deixa privado, inclusive, daquela forma mínima de defesa constituída pela força suplicante dos gemidos e do choro do recém-nascido. Está totalmente entregue à proteção e aos cuidados daquela que o traz no seio. Evangelium Vitae, número 58. As considerações patriarcais sobre as práticas abortivas estão incluídas em um texto de reflexão sobre a Sagrada Escritura e a doutrina da Igreja, uma espécie de catecismo do patriarca, cheio de referências aos problemas e acontecimentos atuais, que o cardeal Sacô está publicando parceladamente nos órgãos de comunicação do Patriarcado Caldeu. No texto em questão, a história bíblica de Caim e Abel, os dois primeiros filhos de Adão e Eva, levanta questões radicais sobre o mistério do mal que acompanha a história da humanidade. Como é possível que o homem, criado à imagem e semelhança de Deus, possa tornar-se como uma besta famélica? Pergunta o patriarca. A Bíblia, continua o cardeal iraquiano, observa desde o livro do Gênesis que o ódio e a violência fazem parte da história humana. E mesmo nossos tempos são marcados por homicídios e atos de morte que são perpetrados sob o manto de Deus e da religião. A história de Caim e Abel mostra que o horror da violência homicida também pode ensanguentar e romper os laços de fraternidade, de filiação comum. O mal, o texto bíblico ensina, não entrou no mundo pela vontade de Deus, como se quisesse a morte na obra de sua criação. As portas da violência e da morte foram abertas pela ingratidão e a soberba prefiguradas na história bíblica do pecado original, cujos frutos corrompidos encontram sua primeira manifestação na morte de Abel, por mão de seu irmão Caim. Assim como Adão e Eva saíram da presença de Deus, continuou o patriarca Sacô, assim fez o assassino Caim, e assim fará todo autor de homicídios premeditados, porque a vida humana é um dom sagrado de Deus e ninguém tem o direito de tirá-la. O mal, tendo entrado no mundo, toca as relações entre irmãos, destrói a harmonia entre os seres humanos. E diante de tudo isso, não há necessidade de esforços de vontade ou apelos genéricos à compaixão, dado que os seres humanos são incapazes de se humanizar sozinhos. Somente a ocorrência gratuita e sem precedentes da salvação trazida ao mundo por Cristo pode, pela graça, fazer brotar as sementes do perdão no coração das relações humanas. Um milagre sem o qual todo apelo ao diálogo e à fraternidade corre o risco de se transformar em moralismo sufocante ou em jogo das partes, reflete por fim o cardeal Sacô. Rumo a um nós cada vez maior, o sonho de uma única humanidade. Mi nombre es Ángeles Carolina Cabello Carvajal, provengo de Maturín, estado Monagas, Venezuela. Estoy en la ciudad de Cúcuta aproximadamente hace 2 años. Creo que todos estamos encaminados en el mismo viaje porque Dios tiene un propósito para cada uno de nosotros. Mi nombre es Antonieli Rodríguez Zavala, tengo 27 años de edad, soy de Venezuela, Valencia, estado Carabobo. Tengo 3 años que llegué a la ciudad de Cúcuta. Yo digo que no tengan miedo de soñar. Siamo chiamati a sognare insieme, non aver paura di sognare. Sognare insieme come un'unica umanità, come compagni dello stesso viaggio, come figli e figlie di questa stessa terra che è la nostra casa comune.
sorelle e fratelli tutti. El proyecto de medios de vida sostenible lo conocí a través de la iglesia. Nos hacían donativos de comida, sacos de comida. De ahí quedamos censados y pues nos llamaron para realizar el curso de modistería básica. Este proyecto me dio la oportunidad de soñar porque en verdad nunca pensé que podía estar en una máquina porque nunca había tocado una máquina de coser. Este curso a nivel personal me aportó muchas cosas porque, o sea, no solamente a mí, sino a varias de mis compañeras también nos pasó de que el salir de casa, el sentir apoyo en otro lugar donde no lo teníamos, fue algo bonito el experimentar. Me daba miedo soñar con un mejor futuro porque soy madre de 4 niños y llegar acá sin nada, empezar de nuevo de cero, sí me dio mucho miedo porque no sabía qué me esperaba para mí y mi familia. Nosotros como migrantes siempre tenemos miedo a llegar a lo desconocido porque es algo que nunca hemos visto antes y entonces nos da un poquito de miedo del que cómo vamos a hacer. Siempre uno siente un poquito de miedo a lo desconocido. Ahora sí creo que no debemos de tener miedo a lo que no conocemos. Yo digo que no tengan miedo de soñar. Todos estamos en camino en un mismo viaje porque todos podemos lograr nuestros sueños. Todos podemos tener un futuro unidos como hermanos y hermanas porque todos somos hermanos y hermanas. Creo que todos estamos encaminados en el mismo viaje porque Dios tiene un propósito para cada uno de nosotros. Veo la posibilidad de que todos vivamos en una casa común, como hermanos, compartiendo, siendo tranquilos y felices, llevándonos bien todos en común.